Porto Alegre vai ter caipira, cara. Tá, mas é que a gente, é só um filme. Na verdade, a gente tava fazendo pra escola. Ah, tá bom. Quer ganhar um prêmio? Bota o chapéu! Satisfeito com o resultado da Alemanha? É 2 vezes de vitória. 4. Podia ser um pouquinho mais. É, mas nós escapamos também, né? Olha aqui no caso. Não, nós escapamos de vencedor agora. O cara chegou, quase embaixo do pão e voltou e acabou. Ontem, né? Na Inglaterra, caipira inglês. Ah, mas que chique, é um caipira mod. Eu sou de Portugal, eu sou do Brasil, em Porto Alegre. Tudo bem, senhor? Você veio da onde? Do mundo dos dinossauros. Do mundo dos dinossauros? Acho que veio da roça, senhor. Caipira cantando rock and roll. Gostando da festa? E de onde é que veio essa prenda aí? Da minha avó. Ela fez pra mim. É? Porque é colorada, é? Só, não é prenda, tá de caipira. Tá de caipira? E quem é que é teu melhor amigo na turma? O Bruno. Bruno, e melhor amiga? A Dani. Dani? Qual é a aula que tu gosta mais?